Fala galera, beleza? Eu sou Diego Araújo, você está assistindo o canal Desbrava Rio. E hoje vamos montar e acender uma fogueira. Já está quase tudo preparado ali atrás, né? Você que gosta de acampar sabe a importância que é uma fogueira. Então não sai daí que você vai ver eu preparando uma fogueira aqui. E você que está chegando aí agora no canal, não se esqueça, se inscreva no canal, ativa lá o sininho lá para você ficar sabendo quando sair vídeo novo. Não esquece de curtir nossas páginas no Facebook, Twitter e Instagram. E já deixa logo um joinha aí, comenta depois o que você achou e aproveita e compartilha o vídeo com seus amigos, beleza? Vamos lá? Primeira etapa que eu vou fazer tá aqui, ó. Aqui é a lenha e eu vou separar ela, os gravetos finos, os mais grossos, até chegar nesses outros aqui que são os bem mais grossos, ok? Vou separar e já volto. Então galera, material separado, tudinho aqui, já tem a isca, peguei umas folhas secas aqui para fazer uma cama aqui, tá? E tô aqui com o meu kit fogo. Meu kit fogo eu vou usar a minha pederneira do meu kit fogo. Mas para ajudar ela, também vou estar usando uma isca de algodão. Uma iscazinha de algodão e quiser chegar lá perto pra ver. Graveto agora mais fino. Então pessoal, na fogueira a parte mais difícil é você acender ela. Porque você precisa de uma mecha e a primeira isca, a primeira parte que você vai botar para acender tem que ser uma palha seca. A minha estava meio úmida, então demorou um pouco para acender. Mas depois que acende, é só você ir alimentando com os gravetos menores e depois os maiores. Aqui eu já botei já até os maiores e vai ficar queimando aí um bom tempo. Então se você gostou do vídeo, não esquece, dá um like, se inscreva no canal, curta nossas páginas no Facebook, Twitter e Instagram. E vamos acampar. Te vejo no próximo vídeo. Caraca, que bom que você ficou até o final do vídeo, cara.
Então, se você ficou é porque você gostou. Se você ainda não é inscrito, ó, se inscreve aqui, ó, clicando aqui do lado e acesse as nossas playlists aqui em cima, ok? Tem vários vídeos show de bola, beleza? Vai lá, aqui, ó. Vai, aqui então. Vai, aqui.